Olha, meu amigo, isso é uma novela mexicana. Falar em universidade no meu município, infelizmente, coronel e internautas. Foram vários governos com várias promessas que findaram em terrenos vazios, em verbas que ainda há esclarecer para onde foi parar essas verbas, que era para ser uma, era para ter ocorrido aqui uma a construção de uma universidade federal. Bem na divisa do município em Embu das Artes e Itapecerica da Serra, serviria toda essa região. Não sei para onde foi parar essa verba, não há universidade nenhuma. E aí estamos aí a nossa cidade, infelizmente, e a região sem uma faculdade, uma universidade aí é pública, né? Não existe. Estão querendo criar um modelo aí privado, mas também parece que naufragou. Esse eu vou deixar o coronel me ajudar nessa resposta. O que ele pode nos auxiliar a partir do ano que vem em detrimento desse ensino aí superior para essa região tão carente e tão necessitada? Pela experiência que eu tenho, Juan, se você tiver um bom entrosamento com o governo estadual, é possível a chegada de uma ETEC através do governo do governo estadual, né? E também pelo governo federal, aí eu te ajudo junto ao Ministério da Educação, mas não é realmente simples, como você falou, é extremamente complicado, é você colocar uma escola técnica federal com cursos superiores, porque você tem aquela escola técnica com cursos não é mais segundo grau, com ensino médio, né? Em nível de ensino médio, que seria um colégio técnico, né? Ou você pode ter a escola técnica federal transformando esses cursos técnicos em cursos superiores, cursos em nível de graduação. Por exemplo, uma escola técnica de mecânica, você pode transformar numa escola de engenharia mecânica, uma escola técnica de informática ou de tecnologia da informação, você pode transformar num curso de engenharia de TI, né, de tecnologia da informação. Você faz um upgrade no curso técnico e transforma ele num curso superior. Isso é muito possível mesmo. E aí, só que é uma briga, você tem que dispor, é um convênio que se faz com o governo federal, você vai ter que dar o terreno, construir a edificação, e o governo chega somente com a estrutura dos funcionários, a maquiagem, o mobiliário, né, isso, e aí então a escola passa a funcionar. Mas é um projeto interessante que não se faz em um ano, você tem que plantar para colher 2 ou 3 anos depois. Isso é possível, sim. E eu fico imaginando, Ruas, quantas pessoas que têm que sair da cidade de Embu? Eu não sei onde é a universidade mais próxima, não sei se é Cotia, eu não sei se é Itapecerica, eu não sei se é no Taboão, ou se tem que vir aqui para São Paulo, para a Zona Sul, para poder ter acesso a uma universidade. Realmente eu fico imaginando que é complicado para as pessoas, até para poder fazer o curso superior. É isso mesmo, comando. A dificuldade é imensa aqui de ter uma escola de qualidade, uma universidade, né? E vamos torcer, sim, vamos trabalhar para. Aqui tem uma ETEC, sim, na cidade, mas pelo jeito não está atendendo de fato a contento. Acho que tem que ser melhorado. Eu acho que na região periférica tem que haver um curso técnico estadual, federal, que valha. E também, comando, a gente está, devido ao alto índices de empresas que estão vindo aqui para a cidade, o nosso projeto consta uma parceria público-privado para instituir um curso aqui na cidade, entre o município e a iniciativa privada, para que se faça aqui um curso de qualidade para as pessoas se profissionalizar, principalmente no quesito logística, no quesito farmacêutico, que aqui algumas empresas farmacêuticas se instalaram aqui no nosso município e a gente precisa aí esses cursos técnicos para as pessoas possam estudar. Está no nosso plano de governo, parceria público-privada, enquanto essa universidade tão sonhada não chega, a gente vai tomar essa providência. Parceria público-privada para poder aí instruir os nossos jovens e as pessoas para que possam ingressar no mercado de trabalho aí, tá ok?